Acidente. Olha lá, polícia, acidente. Nossa, quanta polícia. Ambulância. Vai levar o cara de ambulância. Criança. Vixe. O cara entrou na traseira de um caminhão. O caminhão já foi embora. É, o caminhão já saiu. Deve ter machucado. Isso é uma marisca. Ah. Agora vai entrar aqui? Agora eu entro aqui para poder voltar. Eu não vou subir essa ponte aí. Pra... Nem sei aqui onde vai dar. Entra aqui esse apartamento, você prende. Olha o trânsito, porque teve acidente. Teve acidente. O pessoal fica tudo ali. Depois vai querer passar pra cá. Por isso que aqui para, né? Ou oh, motoqueiro. Para, Leninha, que todo mundo vai para lá. Eu tinha que ter ficado do lado de lá para pegar bem. Vou virar para cá. É assim. Aí dá para pegar. Eu quero filmar um acidente.